Hoje estamos aqui novamente na rua, chamando a população para tentar derrubar esse desgoverno, para a gente tentar resgatar um país que seja para todos. E nesse momento, principalmente, a gente está lutando firmemente contra a implementação dessa PEC. Essa PEC, na verdade, que restitui o coronelismo dentro desse país, que restitui o clientelismo, onde empregado público é funcionário de político e não mais pessoa de carreira que não tem compromisso com nenhuma das políticas. Portanto, pela manutenção do funcionalismo público e contra a PEC. 2 de outubro de 2021, a gente está aqui hoje para mais um ato em defesa da volta da democracia no Brasil, fora Bolsonaro. E fora todo o governo Bolsonaro, a gente tem que lutar contra a PEC 32, que vai nos prejudicar profundamente, nós servidores públicos, assim como não as privatizações. Fora Bolsonaro, governo corrupto, ladrão e indecente. Hoje, 2 de outubro, nós estamos aqui no Fora Bolsonaro, de frente do Espaço do Conhecimento da UFMG, pedindo mais verbas para o ensino, para a pesquisa e mais verba para o SUS, porque sem ele a população morre. Fora a PEC 32, tem que ter mais diálogo com os funcionários públicos e mais verba para o ensino e para a pesquisa. A participação neste ato é fundamental em defesa da educação, da saúde, contra a reforma administrativa. Fora Bolsonaro!